cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A Polícia Civil pode parar parcialmente as atividades em uma nova greve a partir da segunda-feira, 6 de novembro, com novo parcelamento de salários pelo governo do estado. A decisão foi tomada durante a reunião do sindicato na quarta-feira, 1º de novembro. Conforme a informação do sindicato, a greve será suspensa apenas quando todos os policiais e agentes tiverem os salários integralizados. Com 2 anos de parcelamento, os funcionários públicos mantêm permanente a assembleia enquanto não houver integralização dos salários.